Para que pueda conocer el programa al caso. Nos mandamos un cordial saludo, en verdad, a Tour, los televidentes. ¿No? También nos quiero extender un saludo a Corsau, nos saco al caso, está bien recibido a Corsau. En el último programa nos hay varios feedback de Corsau y en verdad nos está saludando. Está en Corsau también, televidentes. ¿No? Nos está siguiendo pues el tema al caso, lo que nos está viviendo. New normal, nos está viviendo ave, día a día, cada día diferente, constante cambio para día prácticamente. Pero es importante para avisar que nos está lezando hobby información, nos está mirando hobby error de hobby país, tratando una situación que nunca a ser viva. No tiene un leiden que vos vais a buscar, como ella va a viajar a pasar. Vamos por Twitch aquí allá y quizás pase de caso aquí esa situación de manera diferente. Pero está muy importante y me te quiere es aquí está un consejo que vai para nuestro gobierno que quizás nos no tiene un leiden con la cosa en todo lugar, pero nos tiene gente que aviva lo suficientemente arriba el mundo aquí que pasa de diferentes cosas. Entonces, sí, para mí es un placer, lo que llaman ambio, avisándose. Pero sí está tres con una cantidad de experiencia entrenando situaciones de crisis que nos aviva aquí en Aruba. Y pues está así de importante. Boduna oído, la esnán, que está rico de experiencia de la vida. Si nos vamos a tratar hoy, y el tema que nos quiere presentar hoy está lo que está es reactivación de nuestra única industria, que es la industria de turismo. Nos tiene un experto que realmente nos puede llamar la tata de timesharing aquí en Aruba. Y nos tiene también un economista, Ben Marapen, que hoy hay de experiencia atrás arriba de todo el terreno y ya pasa también en el tiempo tan difícil que nos vive aquí en Aruba. Me tengo un buen venido economista Ben Marapen, como también el señor Raymond Maduro. Gracias por aceptar la invitación. Me tengo una pregunta para vos, Dan. No sé que tiene una incertidumbre grande en el pueblo de Aruba. Incertidumbre, de, más ainda se que están con la pérdida de trabajo. Y que quizás está en una situación que cada día nos quiere saber dónde nos está yendo. Pero tiene fundamento, ¿no? O seguro por el punto de vista de vuestra experiencia, nos por apoyar y traer ideas que tienen un porcentaje grande de suceso. Voy a comenzar con Raymond. Porque voy a comenzar con Ben. Ben tiene menos edad que yo, pero tiene más, más cerebro. Nós estamos bem, Lago estava tocando bi roupa de carro de governo de forma de dólares. Exato. Isso aí está uma parte crucial que o Boto Bissa é paralelo tem. E outro ponto que está, que me tem mencionado, que é um segredo, está mencionado, que o que vai passar, tudo isso é inseguro. Isso aí está algo que está normal, por compreender. E, comparar com 85, tem uma diferença roupa grande. E crisis tempo é uma crise estrutural. Não estava tem nada outro, exceção um pouco de turismo. E tempo aí, não estava tem Hotel Concorde, Paricos, nada mais. E estava a trair basicamente riba e refineria, o que estava a rindir para o governo, e etc, etc. E tu é contratista, não está? Tu é, sim, exato. Isso aí estava um problema economicamente estrutural. De scratch, e turismo não foi de scratch, pero estava tá nesse word built up lige de tempo um período cortico, tá, graças na pioneers na maneira Raymond e se logra. Ao em dia tá crise sobre severo,
no sa colar beta baitara, pero ta algo tijdelijk. Ta pesei e focus no meseta. Kiko nos tinku hasi pa treze industria natura sena, com nos ta bai pasa do die pro e periodo tijdelijk, com nos por pasa mas com menos dolor kuta possível. Seita é parte crucial. Se bolda bai just comisa yen comisión ku binku proyecto nan e por causa ku bota binku kos ku ta bai hasi mas daio ku hasi bom. Correcto. Contámenos sin Raymond, mi pensamiento, me te acorda mi po bai na tempo di Natalie Holloway e bo po hasi algun referencia a tempo lago sera tambe si bota desea. Pero Holloway tava ta un crisis grande tambe pa e sector turistico. Non stava ta praticamente arrivato il billboard internazionale con notizie abbastanza negative. Sin embargo, il pilar che sostiene l'industria stava ta time sharing. Stava ta e time sharing e dono di condominio che somehow ta senti che non ti parte di un caso a chi non ruba. Come ti mi dici, Raymond? Mi ti attribuita a me con verità. E botava ta iniziador di timeshare in Aruba of a pone gran parte di timeshare che ta in Aruba e intero desarrollo qua sigi con botawake. Ok, e se ta un aspetto chiquito di lo che mi chiera purba tresi di lanti e se ta cu claro che e doina di timesharing porta un tremendo stimolo e impulsado pa start up trove e pa mantenè e amor pa Aruba, den el mercado turístico. Entonces, mi te haya y mi te quiere en esta hacienda también, by the way, Ronella, hasta con su grupo, está trabajando, cava, y va planan para futuro, lo cual me está haciendo. Pero no puede usar, tú le doy de timeshare, cada uno como un broadcaster para Aruba. Un embajador para Aruba, cada uno. Y, pues, 40% de hotel en Aruba está timeshare. 400,000, si mi dirà 400,000 timeshare owners. Entonces, fuera di propaganda e marketing tradizionale, por usare gente che specificamente, individualmente, del programma per mantenere il focus arriva a Ruba e amor per Ruba. Mi non sa come potevo anche. No, è un punto cardinale lo che Raymond trece di lanti, e se è algo che il gruppo che vuoi sa sicuro non ti in timeshare. Non ti queda un cima largo, non ti ha trattato in maniera non caso. Se a caso turisti non può cominciare a being back, mi ti chiede e mi si dà una priorità per sopra. Uno può avere un tour turista non di viaggio, quizás una priorità na i sei. Da sei da un punto cardinale. Mi chiede, just being back riba, in comparazione 85 con AVE, no? Claro. 85, lo che noi possiamo ammirare di sector privato, con sin ningún push di qualche governante o whatever, non mes a llegar na convenio cu e tradonan con pa passa do die crisis. Non a palabra misa caso non concreto, cu non misa, ok, vos non te vai sacrificar 30% di vos salario, 40%, però mes momento cu e compagnia lo si saca ganasci trove, e promet 2 anni di ganasci lo vuole usa, o mejorar salario. Non? Dus, e se è il mensaje nos tinku passa pa Aruba, sacrificio non può scappa, però è messo vai con solidarietà. Sei da un parte cruciale. Ma tu senti che solidarietà di tempo e te ainda afta algo con un singolo vai lanta? Mi nota echt, mi timi mix feeling con e discussion quanto nos mandatario non tengo entrega. A meno che si mostra solidarietà. E politica non sempre dice a nostra trappa pueblo, well, a volte momento non mostra sei. Nostra ha informazione con St. Lucia, il governante non entrega 75% di entrata sì. Come governante. Sì. E sei, mi non capisce che uno si dice che sei a Sina Hopi, però d'un esempio quanto a volte vuole sacrificare. E è importante, e GDP di noi sarà tale che lo sarà più piccolo. Non stiamo caricando un parte di peso. E se il governante non comincia a dare un buon esempio,
Nos tour, por exigirse de compañía nan estatal, por exigirse de es nan cuta depende de subsidio de gobierno, as et fe cor comisa exigir de sun cuta nan ta paga hopi doctors, nan specialistas, nan boticas, nan pa nan baja nan tarifa tambe, pa asina nos tour carga e peso. Junto pa asina at least e homo chiquito por vado escapar un poco. Ben, se mi te comprendevo bonto, e impression come te haia di bo expression antaku, nos tingu pone tu cosa riba mesa, quita fo tu lo che ta di mas, anto preserva lo che ta essenziale. Pa existi, e como po mec pa po sobrevivi un tempo largo. Pa ora, un tempo cortico è clic pa sobra, no mi lo sa conto. A me dichiare, bo tingu mec pa tempo largo, così è ta cortico, anto è ta meglio no. Porque pero motivo da, me que para tempo largo. Que cosa que tempo largo? Quando luna, non sapevi di Einstein, sapevi di luna. Sete e discussione, nessuno ne sa. Ora non so qualche informazione, per esempio, di merca. Non sto mirando qui già e prognose che merca sta a base di lo che non sta trattando ora qui, per sei pamitazione essenziale per seguire notizie nella merca. Non sto mirando che, per esempio, non sta paita positivo dell'ultimo quartale di Aki. E se non so qualche ultimo quartale sta ottobre, novembre, dicembre. E ora non si parla di 5-6 luna. Se non so che tempo è. A me lo da hopi contento se è 5-6 luna so. Sì. Però, nos, meste wak otro mercato nan tambe, un paese in maniera Colombia, nata domina e fai lo smascia bon. E speranza, nos porti in speranza che quizás junto ora con nos staff clean, nos noti fai lo smascia, hende nan cutting e besmetting, o quizás nós por começar a receber visitantes na fora de Colômbia. E era uma coisa bem com regra, não supo de problema de visum, mas não por bem a Aruba. É por contribuir bom. Chile é outro país que eu quero ter uma boa perspectiva, pensei. E não duvidar, basta de nós render mês, não por ir à vacância na América, nós todos gostamos de ir a Miami, etc. A hora que tem tempo para nós por desfrutar de nosso próprio país é luna de julho ou agosto. Pero é importante para nós tour dominar o vírus por completo, para assim não possa de flama. Claro. E desse aí, nós sabemos agora que o time que está trabalhando a parte de saúde está fazendo um excelente trabalho. Sim. Porque está na projetação caso para metade de abril, começamento de abril, até agora aqui, daí chega a 100 e pico. Então, generalmente, a parte é, está parecendo, eu hope bom que manage, do nosso governo, do Rendra envolvido em G, Departamento de Saúde e tudo o Rendra que está em G. O que você vai pôr ênfase no BG agora aqui está, é short term turnaround, long term turnaround é outra coisa. Também você traz o BG, e não está trazendo o BG, mas. Time is of the essence. Não tem tempo para discutir, não tem tempo para maneira. Nosso ministro-presidente avisa se você não entregar hoje aqui 10, 5%, quizás depois, portar, me pode pagar 40%. Então, não é esse dry run, mas chega, vamos dizer na slide speakers of the COP, não? E, bom, de sentido é. O governo institui uma estrutura nova, se bawa que é estrutura, caminho com anta delinear quanto vai trazer arriba a short term e a long term. E me tahai é to hopi bom, passo bom mesmo trazer estrutura, prometo por trazer casa. E dos estrutura está parecendo me hopi bom em cada outro. E único costa que me ta teme tá que também tem ação e decisão rápido, não? Passo, não tem tempo para papi e deliberar muito. Passo, é tempo de cortico. Tá de luna naqui, é sofrimento também vindo. Tem 3, 4, 5 luna naqui. Então, ojalá, não implementar e pôr gente em nós, por exemplo, que tem charge de fast track, que verdadeiramente é também vir fast track. Sí. Não? Que não também queda de burocracia que sempre tem dentro do governo. E papiando de econa bonita, claro, o que Bernard disse agora é uma oportunidade, uma grande oportunidade, não? De dolor aqui. Um está com nós, gente, não está para conhecer nosso país melhor. Não está para começar a cana de mundo, de diferentes lugares, e não está para apreciar nosso país melhor,
nanti bayi wak kamindo kudu insushi, nanti bayi kau insushi, nanti bayi yuda pay país temi hodu. Sete excelente. Terra y la mata hay un regeneración increíble. A mí te la ando dos tres biapas simán, kamindo botá mí te la ando ben. Antes de esto wak dos tres tortugas. Ahora aquí 10, 20 tortugas te la ando. Es más un piscaran, pero hopi más. La mata clara, increíble. Dus, nós estamos tendo uma regeneração de nossa natureza, de la mar, de l'aire e de ribatera. Tu queres o mundo inteiro te experienciar. O mundo inteiro te experienciar. E para nós é uma oportunidade, para nós poder relatar mais no nosso país e o que nosso país pode oferecer, para usá-lo e propagandar nosso país também. Correto. Miguel, agregando, claro, o governo está. O governo que está dirigindo, com enfrentar fires, pero me tem que dar um cumprimento ao povo também, também para sobre se não lo cooperar e comportar maneiras nada assim, ele está um problema muito sério. Sim, correto. Bom, televidente está aqui depois do programa ao caso, em verdade, nós temos, em verdade, duas pessoas com boa experiência e, desde a situação que nós estamos vivendo aqui, a experiência está conta, primordial. Un aspecto, sin embargo, que nosotros vivimos back de la segunda parte del programa, está precisamente la noticia que usted sale del Caribe, por una iniciativa de tomar acción, en este caso aquí, guiando según el liderato, está sin lucha. Está a tomar prácticamente un cut de 75%. Y esa es la pregunta que nosotros vamos a hacer en nuestro back. ¿No está tomando suficiente? Recorte, una que nos dice verdad, gobierno está saliendo bom, ese y más. Ahora nos ve, valeu. El sidewall de Botayer tiene hopi información valioso. Nos tiene ECE, que está en certificación para poder circular, of ser fabricada para poder circular arriba carretera na Europa. Otro importante, segura el US DOT, Department of Transportation, que também tem a certificação para poder circular arriba a carretera de merca. Tire ranco também de China é uma de mais qualidade da guarda certificar com a China Chamber of Commerce, que está a CCC Mark, roupa importante. Banda de SA, nós temos informação de treadwear, a rapidez com a qual a tire também gasta, e também a temperature ratings. Tu tire de GR, a temperature rating A, que está a temperatura mais alta que o tire pode suportar arriba nos carretera. Mira aqui, boa mira algo que você quer compartilhar com a comunidade? Uma notícia positiva ou uma crítica construtiva? Manda-nos por vídeo ou por thread na noticia@telearuba.aue ou WhatsApp-nos na 597-1323. Tur material da Word Screen promete que não vai publicar e nada queda anônimo. O auto está mais que um simples transporte. Está o táxi, está o truck para fazer mudança, está o baby estimado. GR Auto Center Parts na Santa Cruz está o supplier para ter o auto de boa condição. Auto Parts está um parte de nosso serviço total. Nós estamos conselheiro, nós estamos resolvendo o problema e se mister busca tempura, nós estamos express mail for de qualquer destino. Swanson é o importador mais grande de produtos naturais na América. Ele importa para 90% para toda a marca que nós temos na América. Agora, nós temos a mesma marca Swanson na Aruba. Swanson é garantido o produto de qualidade que ainda me avisava. Uma vez que eu provei, eu vou esperar a diferença com outra marca. Nós oferecemos de Swanson o coconut oil, que é especialmente para a gente que tem vida hobby. Também, para a gente com mais idade de 60 para arriba, nós temos o PQQ e o ubiquinol, que é um produto que me garantiza que eu vou estar bem back, mas que eu vou estar um par de anos passado. Aqui temos três produtos de Swanson, que ainda com a gente que tem vida drug,
wordt de hobby tension, hobby stress, met de overzeven trainingsproducten naar Aki, de Ashwanda, B-complex in St. John Church. Onze Swansen wil repareren de differentie voor anderen. Nossa seguir trata de tema interessante, em verdade, notícia na internacional Bloomberg, já anunciando default de Bahamas, por exemplo, de um débito grande acumular, onde o país tem que não tem ou não está parte de reino que pode ter a possibilidade de bater na porta para ajudar. Aruba sim tem a possibilidade, se tem um recurso que não tem ainda, para sorte, pero prometo nos va a decir, sin embargo, postura de pueblo, y lo que nos escucha de pueblo, ahora nos escucha el recorte, o por lo menos bajamiento de entrada de parte del gobierno, nos puede atender palabras de, hey, van serio, comportar. No sé si es este momento oportuno, pero no sé, por ejemplo, el aparato del gobierno não está considerado a holy cow, que nós não podemos chegar na jail e que realmente tem que preservar a maneira que está. De outra banda, como nós vamos na nossa UAC também, o que cambia na cost of doing business para a empresa privada, quantidade de reparações, a pensão general, quantidade de peso que a água está unificada para o donador de trabalho. Com, quizás, para atender que saque. Outra parte importante, nós temos uma quantidade de imigrantes, que também está trabalhando duro e está ajudando a puxar a indústria aqui onde nós estamos. Nós estamos mirando agora que é a postura que nós que saímos fora de imigrantes. Mas a mim tem de vista que, em verdade, tem um pouco de tarefa e tem um pouco de trabalho que a gente local não está fazendo. E não tem desejo de fazer tampouco. A menos que algo grande passa de na vida, quizás. Pero nosso ponto era, bem, nosso UAC e Islândia em Caribe está mirando um default basal de inteira área de Caribe. Não tinha acesso, quizás não tinha, pero vindo diretamente na lo que está, recorte na que o governo quer fazer. Com quanto é ângulo divo, com esse outro tabu, te quer nos está leading by example. No, lead by example, St. Lucia, meno che mi sia come se corta, non mi sia corta in salario con 75%. Sei un extreme, no? Sì, sí, però è un buon esempio, sì. Sí. E sei da un party che è molto importante, che mi sia il governo ha proponuto per corta 90 pico milioni di non gasto. Non ha un presupposto approvato di 1.500 milioni. La mi pone sina, para ele compreender se é bom, 90 milhões porque corta, sai da apenas 6%. Outra parte com a economia que está crescendo tédulic, com 35%, well, aceitar que tédulic, botar sacrificar, botar lead, or, by example, para assinar tour de nossa comunidade. Ama vê se bom que a tour que está ganhando 5 mil arriba, compreender na antiga carga também é peso. Então, isso é uma coisa muito importante. Se você não faz isso, é difícil para fazer isso para negociar com o doutor Nanko e o Barra Bocardo. O governo vê 5%, etc. Vou mencionar a situação com nós lá, com o Holanda, nossa parte de reino holandês. Fitch a downgrade nós. Isso é a junção com Fitch. Standard & Poor's não faz isso. E o motivo, não precisa boncla, nossa parte de reino holandês. E não tinha confiança, então tem nos atos responsáveis do lado da ajuda. Essa é uma parte crucial. Então, me está querendo que 90 milhões, maneira uma cama de visa, zet geen zoda aan de dijk. E não está suficiente. Me não sabe, Raymond, com... Me quero dizer, expressar minha opinião de um leik. Não, me não tem negociação na maneira de papia. E vite seguro que não se entra na saque com a Tahasi. Mas ama dil hopi aia, den sector privado, e também, ma 13 hopi sen também pa stichting nan, den passado, di Holanda. Mitun tiki experiência de dil ku holandês e ku Holanda,
era un scala un po' più piccolo, però mi sa con l'antà. E non ha cambiato. Ainda era da papi holandese, non era di papi. E postura timbia, non di il primo ministro, ni sono anche da dire con l'ampero, in generale politico, timbia un tiki confrontazionale. Sì, non ti invia, non ti papi a cosco, sicumi, ma non mi ti dice, a me nunca hai un prestito banchero, brigando con il banchero. Sicumi mi senti, hopi mas diplomazia, den e dil con uno. Di dos, non ti vai corta, non ti vai exigi cortamento di gasto, però formal, e ti vai arriva tur nivel, compagnia statale, compagnia privata, e anche antenarei. Però Holanda ti ho più tempo, sta bisogno essere in Sì, però ora qui, non ti nos, between the devil and the deep blue sea. Esatto. Non ti nos, cammina con una... Ti ho altra maniera per espressare. Right. Non ti bisa, sì, ok. Mi ti haia con mister tono, sicuro mi cambia un poco, però tambi realizza che Holanda non va a essere nada se non ho corta sostanzialmente, lo qual bene abisso, da me sto corta sostanzialmente. E sei che men, per te vai ti hobby hende, sin trabovo. Den tur sector parsemi, che importa tanta asciende, però mi che dis mencione, Holanda de un certo sentito di hobby social, e te gusta education, e retraining, e reposicionamento di bohende, si ti un budget pa vlui af generaki di tour sector nan di uaya pa dosaya e un budget pa retrainan reorientanan mi de kere Holanda ta pai accepte e do no ido ora den break no stress da conversar iba kiko te chance nan kuno sende ta pai kier bai den so mi se bai den hotel industry kuno ta bai hotel dos no sa Però mi dimissavo un coso, ora in Hamburg, ma da se ho più coso. E mi dimissavo che nel tempo, di mio tempo, mi dati hopi buon rubiano, che tanto gusta il hotel industry. Perciò non stavo a presentare a Sine Panang e non mi stavo a involvere. E è possibile. Cosa fa che era di un rato e quizás ben po' ampia di vegeno di un programma di settimana passata, non si passa, lo che sta Raymond Knops. Raymond Knops, quello che la visa, e Knops. Vai direttamente di salario in alto. Esatto. E ora che noi mira, per esempio, mi ricordo ancora, ora che ho differenti signature, a quel salario, e a subito arriva a un livello corporativo, come se fuera come da Fortune 500 companies. Potrei essere un CEO, tu supposti, rank a Kinana, beh, deze, mette che il salario di noi, messo in posizione similare. Sì. Anto, mi te chiede che non sappai di una direzione onde cada vez è la vita più e più caro. Non sa che ben, no, apri mari per te. Per comprendere il holandese nel 2006, ma per guardare la storia di Holanda, sì. Due cose che ho fatto, begrepen aan Koopman e Dominé. Desde il siglo XVII, tutti i barco che ho fatto nei negozi, sempre ho fatto e Dominé anche. E esse è il sistema di Holanda sempre. Non è willing per aiutare e dominare, per il koopman è exigibile e ha sede in maniera dritta. E zuinigheid di Holanda, non tutto abbiamo una camba da piccire, però non è exigibile che se vuoi mi placa, mostrami che vuoi fare un responsabile con esse. E se è un hobby cruciale. Se mi chiede di aggregare quello che è l'approccio di Holanda. E non so che sono 85 anni, no? È il mesmo style. Una visa non sta bene con aiuta, sei e condizioni. Claro. Voto senti Raymond Tocco di parte di approach con il team per Holanda con Mr. Guia di Ensaki? Mi non sa se Mr. Guia, so, mi te calcola, mi te chiede, con il ministro presidente, sta guiando, è buono, ti parliamo di lo che vota lesa, però è una roda di c'è chissà Mr. Bahamang un poco. Un bahamang un poco e lage e deal con lang lage e comité con a team ti entendi con da 12 o da 13 ende da deal direttamente con top na Holanda la gana sia den un buon ambiente e no heads up cosa sentimento nan contra e sunco da bai fiabo placa claro. E queremi nan da bai exigi lo che bene bisi e nan da bai exigi cortamento formal de luce di stats parte hobby viaja
está ingebouwd in ons. Está built-in in ons. Sí. Nel momento que tiene que presentar una diferencia de opinión con Holanda, está mesura nos toma una houding a trove di de confrontación. Es de casi manera es mucho que te brinca contra de su ouders na, ¿no? Sé que nos no está sí, tiene, pero no lo olvida, al fin y al cabo. Y la vaya sin el leo, que después que nos haya estado esa parte, sí. Y actitud, y no está con su briga a otro, tal vez ellos tienen política sí. Así de confrontacional. Pero Ben, te... A mí estaba echt, va a quedar medio cerca, y preparación de estatus aparte, me estaba de comisión también, así se. E ultimo meeting con Holanda, Antillas, Turecei, con Jan de Koning, mi tava tiene honor para presente también. E nang mi aveta bon klar, con politico nang, mi te pensa, por ejemplo, Betico Cruz, tava ta papia, masha, gosa. Eloquente. La formula masha bon. Pero con edir nang con Macamba, nang con Holanda, tava ta algo masha razonable. Nunca tava tiene un confrontación. Com o político de Holanda com de Aruba. Sempre estava respeitar o desejo de nós, por a posição de Aruba, a fórmula do Ribetico, respeitar as decisões com os estados à parte, e nós estamos fazendo uma maneira para chegar a uma solução. Jan de Koning, com o Betico Cruz, logra isso aí, nós estamos estados à parte, o conflito de tempo e a solidariedade fonds, a ser solucionar. Holanda vem com 200 milhões de florins holandês, apenas 105 milhões de florins de nós, mas o tempo é GDP, então, apenas 700 milhões só. Uhum. Então, está com 5% de GDP para nós por começar a startup. Para contestar, o que você disse, e eu contestei, é finalização e, uiteindelijk, uitwerking. Di Betico e su gente, no? E su team, dato diplomatico. Claro. Dato un pari gente che dite pa' chi pa' non che sale fi Holanda, non so messo da den, però Betico e su gente, dato super diplomatico. E Betico ta ting excelente relazione con Jan de Koning e con tu gente, no? Dato stima Betico. E non spumi le qualità di Evelyn, dame. Esatto, sì. Dato visibile. E sangue duce di parte di Cruz, no? Sicuro di postura. Bambisa controlar, sí, claro. Liberar. Sí, sí, porque sí. Está haciendo bom. Sí, sí, sí. No se desea hopi fuerza. Sí, hopi fuerza. Este gobierno, en este momento era difícil. Sí. Y en verdad, esta precisamente expresión tanto Dibu Ben, Pablo, Dibu Raymond, fue de experiencia, de pasado, vos está dando un enfoque a la conocimiento para atender exacto. A situación. No se sabe cómo más, porque era abrir. Sí, un costo que es estrés, ¿no? A prova mi ta ripeti è ta un crisis hobby severo, non so quanto luna da baitara, però ta algo tijdelijk. Nos non meste bin cu yen cos cu ta hasi sei o so maniera bisa cos cu quizás lo hasi mas daio cu bon. Mi ta bai dona dos exemplo cu pami ta cos cu mi tinku bisa mi nota kere e ta bai yuda asa e po causa mas daio. Un ta e decision a recien mi kesa pa subsidia sueldo. Ama bisa sempre cu não há CSE, mas três motivos. Um tá, por começar a pôr com o estrangeiro que tem um verkvergunning, e ele perde trabalho, que é da Aruba, para sobrar a companhia na Tabisa, mas tá aí subsidio de queda. E não tá, quizás, uma função um pouco importante, assim, não está raia com ele vai ter por de Aruba, com sempre uma visa, tá algo que o motivo há. Com a garantia, na renda, na mesura, com os pick-up-back. A bota bem back, nós não estamos a fazer muito, bota a gente sluit aan na companhia. De sei bota vai estrova, para não vai back, e sei lota alívio grande, não somente para e besta, AZV também. E termino largo, SVB. De dois tá, vou por criar situação de fraude, não dúvida e sei. E de três tá, quizás bota vai pôr a companhia na qual não tem direito de existência com economicamente. Bota duna nang un sort di placa pa nang bisa hey nos por purba drive bom. Sei da un exemplo di loan subsidy minota che era ta un bon idea e di dosta ma ripeti e pari viaja o bisa pari viaja kava bita purba explique ku cifra nang di CBS agricultura. Agricultura calculación di CBS Central Bureau Statistics
nos departamento oficial ka lo que ta cifra di Aruba a calcular ku e contribución di agricultura e pesquería ta 1 milhão. Nos GDP, mami sa promeku e cres, ta casi 6 mil milhão. 1 milhão, 6 mil milhão. Ao si va hinka hopi cos de agricultura, va si ele 10 biaku e vira mais grande. Double mais produtivo de a menos que 1 milhão vira quase quizás 20 milhões e GDP cresce com 15, 30%, 40%, ainda e não lo contribui 1%, que nem metade por cento de GDP. Essa é a realidade de vida, não tem uma teoria, essa é a cifra de CBS. Para que comita 13.8, que não está assim? É coisa que está mais caro absoluto na rua, está terreno. Que não está assim? Vem buscar terreno, rio, front, vai na agricultura. Que eu posso fazer assim? Diz que se mexer mais terreno para casa. Terreno que vai durar na agricultura, que não está para ajudar a economia. Bom, não tem mais para construir casa. Televidente está aqui no meu programa, o caso é verdade, não está escutando com detenimento o que está a sugerência de Ben Marapen, é verdade, não tem sentido, verdade. Um dinâmico é importante para não subsidiar e ainda subsidiar essas empresas que estão na salida capa de larga de existir. Então, também dando uma overlenga. Nós também trata, mas arriba o tema, que é ponto bem, arriba a parte internacional, com o mundo está em uma recessão. Se nós assim vamos passar 2 quartais negativos, está oficialmente em uma recessão, mas se você sigue, é por vir uma depressão. O mundo pode vai na depressão, nosso ponto bem é ser o saber. Não vai. Me porraio um alternator. Parts, no matter what, at JR Auto Center. Choose your destination, your rocket, and 3, 2, 1. Choose your whirlpool and relax. Choose your expedition. Choose your next business trip. And your presentation. Choose your statement. Choose your next move. And then, encore. Choose your world. Choose your ex. Thank you.
wat ik toen de hoop ik zei ra. Dat is normaal, zo? Heb ik ook niet bom, no? Airsoft na JR Auto Center. Cu variedad di replica e accessorio pa bo deporte. Na e mijo preis e cerca dibo. Cargamento novo a llega. Airsoft na JR Auto Center. Si bo auto fuera de alignment, e por eso viene de desgaste na innecesario. Bo auto que trae un banda fotro, e sei que men que está gastando desigual e probablemente está subiendo el consumo de gasolina. Haciendo servicio de alignment cerca de nosotros, está protegiendo a Tyran y a la vez lo ponemos sentir más seguro para caminar. Un experto en lo evalúa los tiros y suspensión y hace ajustes necesarios para traerle back a su estado original. Alignment en Hopi, el profesional con más de 20 años de experiencia, está aquí en JR Auto Center. Nossa seguinte trata é tema interessante. Como também atender, com reativar um dia mais. Um par de bom, nós temos que recordar pelo que bem sabemos que é coquita algo passageiro. E também dura um tempo, a Aruba já acaba de uma estrutura em place para poder atender com o desenvolvimento que já não estava a ter. Então depende, logicamente, da saúde econômica. La ganaba, just un ejemplo, New York, el entero estado de New York, que representa 20% del turismo que está carga la industria aquí. Por ejemplo, con ligera también sale fuera de allí, también también con rápido por reactivar la situación aquí. Nos está mirando Hopi iniciativa con ayuda a empresa. Ahora, bien, es una cosa importante. Si Bobay quiere carga, para dar handouts, para dar placa, para dar subsídio, vou dar fábrica minda, vou pôr fábrica minda para vir situações como não quer. Fraude, por exemplo. Mas se você quer ajudar a companhia, e se em verdade vai ter fundo para ajudar a companhia, então ajuda a companhia com as 13 placas de encargo de governo, com toda a luna não está falha, com a angifta. Que fim de ano não está pagando, não belasse. Não sabe que o governo está tweak, pelo menos de finanças, continuamente está tweak com para melhorar a inteira situação aqui. Nós podemos aqui como uma boa oportunidade para quitar roupicos que não está ganhando bom na isla aqui, usa a oportunidade aqui para ralar straight uma quantidade de coisas. Em verdade, nosso pai, me quer toque. Um parte que o Raymond explica agora, que é de sumamente importância, está rebranding. Me tem que ir ao país, está pensando de minha direção, para sobre se queda com o Covid-19, o país está cambiando, Raymond. Sim. Também cambia o país, o comportamento de visitante, de viajero, e seu desejo também cambia. E acaba, tem um trend, aí acaba, de millennials, que essa massa cultura, e o país que diz Sintariba Beach, sim? E também vem mais cambio a raiz de lo que está passando por aqui. Talvez, e o cambio também vem hobby de health, de nutrition, de sustentabilidade. Então, porta, e me que sabe, atende a ideia de flotar onde cava, que nós pobira um food and wellness, rebrand para food and wellness, que nós temos excelente restaurante na rua, excelente chef. E nós temos também gente que tem health. Houve gente que tem health. Inclusive tem uma senhora que tem yoga, que é mundialmente conhecida. Então, isso é uma oportunidade. Mas, não necessita food and nutrition, and wellness, e porta outra coisa também. Mas, é uma oportunidade para rethink, para pensar de novo como nós podemos impactar o desejo de nos viajeros mais tanto. E porta até incluir um pouco de orientação arriba outro país da maneira bem avisa, por exemplo, Colômbia, Chile. Não como este vai lá na América, mas sempre mais querer que o América nos mainstay, e também queda nos mainstay, mas porta tem oportunidade para redirigir nos marketing arriba outro país. Na maneira que você está segura de coisa que está pensando, mas é bom para nos trazer adiante e acentuar. Não, me dá que era seguro que o grupo, mas me chegava, o sector privado de Aruba
está mostrando habilidade tremenda. Eu tenho toda a confiança de Nang e por mim com ideia Nang, mas está seguro Nang que me foi ideia comigo. Como você disse, Raymond é exceção, é também filtro. Tour is essa aqui se trata. Rimando visionário. É, é. Però non lui dà e chance per ribrand nos governo o lo che sta candidati di Ampernana con tanta traha eccetera. E sei te golden opportunity. Sì. Sì, è vero. E per esempio, ora non so per esempio governo, non so che tour beneficia nel secondario, tu lo che non dai, ma más o menos 4 luna. 4 luna per aia. Sì, quizás può poi vai back na 2 luna e dive 2 luna e aprovechar maneira é uega de um uega novo dominou novo para chavele de novo um uega novo que vai em vez de 7 pedras são 6 e uega novo também vai incluir com os meus tipo mais efetivo e mais eficiente de turcos com os assim de governo de turismo de business também tem shake out grande para melhor eficiência e melhor efetividade. So we better start sharpening our pencils and our knives. Ben, kita po opinion ben e pa lo che ta e situation mundial. No se mirando gente del mundo. Mi te quiere new gente, hopi paisa no aspera, incluyendo merga. No aspera che coqui tabaitava ta tiene un efecto economico así na grande. Do ora no se mirando, kiko tu gente, poco di me te escucha Ivan Duque. Ora com 40% de na entrada da petróleo e ora no Sawak um dive riva futures com praticamente ela vai negative $37 tá custo é tão custo incrível como não pensa que está assim claro é não tão um indicador de preço de petróleo, pero como me está mira bom, economia mundial la minha posição na verdade impacto a ser subestimado impacto econômico sim pero botavita basta país actuar rápido. Un pari acto tremendo, Taiwan. Taiwan, tremendo. Taiwan no confia en mainland China at all. Mesura na comisar toma paso na grande, a pesar que na casi pegar con China, hopi intercambio di nan, e torna di apenas na net 6 morto so. So, e na tua te prove paisa, e pari chegue de so contagia. Dus, eina moeten weten que o país na cu acto lige, asa di minimalisa e daño. De dengue me tengo visa que para mí ejemplo malo está América sí. Se está triste cuando me está seguro que si lo tuve en el comienzo acaba basta serio y no visa manera presidente tan visa tan hoax o visa no abril es tiempo que lento comienza temperatura sube y lo va o tú dices automáticamente sí. Of bem com história de of pensamento de hidroclorquinina, que um wonder metal, o resultado é mais malo que está assim bom. Então, se você acha que trepam e lhe é uma situação diferente. Mas o mercado vai passar um hard time, meta quer a quantidade de gente contagiar ao final, que quizás tem 1,5 milhão, menos está excluído. Então, vai surpassar 1 milhão seguro. Sim. E com a morte, não está querendo estar para a peça de por lo menos 120 mil na merca. E isso tem um impacto para nós, visitantes, não está como este bem, disse aí, tanto não tem esperança de exportar com a vacuna. E o resto do mundo, você vê, está pouco a pouco, está começando a vir on stream. País na Europa, exceção de França, Itália, Espanha, na área lá duro, mas o resto, pouco a pouco, como estamos a ver, está baixando um pouco bom. O problema está, para nós que está trazendo para o turismo, o que nós chamamos de new normal, 6 feet distância, está pondo um pouco difícil para o turismo trazer bom. Então, se nós estamos a preparar, mas ao final, está um vírus, você vai ter bastante o ser built up. E um ano, se não vi vacuna, mas nós tínhamos confiança que o custo normalizar. Pensei, a IMF avisa que 2020 está um ano muito duro, mas 2021, bolo para também ver um bounce back, também está na rua. Correto. Seguro que está no Facebook, me recomendava para escutar Dr. Shiva Avadurai,
Shiva Avaduraita, un doctor hindu che ha vinto merca con 7 anni, ha inventato email con 4 anni, e è un scientifico oggi per oggi e un forte critico mondiale che sta attendendo con Covid-19. E sta salendo fuori dal punto di vista che noi siamo il produttore di lo che sta virus e batteri. Sta semplicemente per mettere tenere in un balance e, più bien, sta pone indicazione che bo mette attendere con il sistema immunologico. E giusto per me, rapidamente, Cuba, nel momento che è qui, ha un remedio omeopatico e sta amministrando l'intera popolazione cubana con il remedio qui per di forma per subire il verstand, per subire il sistema immunologico del popolo cubano. E questa esperienza qui nasce che tempo con il dottor cubano a attendere con Ebola, dove nessuno non ha guardato. Afectar. Me quero dizer uma sugerência para você buscar o Dr. Shiva Avadurai, está ali no Facebook, e está dando uma roupa de informação importante. Vindo back, ali para rebranding, Raymond, que é outro aspecto que você mira que você tem como cambio? Nós estamos mirando, ok, comida e wellness, tudo está mirando na direção A, mas agora que nós vamos pre-Covid-19, e acaba nós está criticando com o cost of doing business e com o turismo virar roupa caro. Well, também vi um shake-out. A cultura COVID... deve aqui, nós temos shake-out. Mas aqui nós temos shake-out deve, Raymond. Well, Holanda... Fez uma pergunta para a boa. Meu, Ben, como você vai dizer? Uma pergunta para Ben. Ben, nós temos shake-out. Qual é o problema? Ok, você está crying over spilled milk. Se nós não cria um deve astronômico e depois... Para sobrar nota um governo só dosta claro. Ta carga responsabilidade. Lo usa tu replaca adicional com fiat taxes blasting na extra. Pa ba e deve situação nota different ball game. Pero bansinha for di sei e político nan no quere que vo tin score ku I don't know what. Tasi vo trabo maneira deve ser sober no vai cana ron ku bandeira ki ko mahasi. Ta parsi ku nanta project managers. Tal projeto malogra, para tal projeto malogra, e não maneja um país de maneira deve ser. Se é da primeira lesson, se é lesson 5-6, a trove não 5-6, mas sobre o passado não sei ainda. Mas precisamos avisar a política que não gosta de enfrentar o will de novo, praticamente cada rato, o will está saindo firme. Em todo caso, é um golpe importante, é um golpe duro, comparado com 85, a diferença está. O governo estava com pouca reserva ainda. E no tour, e ganância e wins belasting, agora usa. Não está com um buffer, sim. Estava com um buffer. Ah, não. Nada. Ah, não tem buffer. Ah, não tem com compreender bom. A Holanda está donando o buffer. Ou está. Lender of last resort. Nós temos com cair para a Holanda para ajudar-nos a seguir. Raymond. Bom. Mas eu vi tragédia aqui, também, e sempre uma tragédia que ajudava a vir mais humble e mais inventivo, não? Bom, a palavra que o primeiro-ministro Velita usa está resilient. Uh-huh. É uma palavra que ela é um lugar bem importante dentro daqui. Sim. Com resilient não está. Me te quere arrubiano, super inteligente e brilhante. E me te vou aqui. Da hobby cosa, no? Differente tecnico na Rubiano che esiste, per tanto hobby musico, você papà tu musico, vuol mettere un intellect basta alto, no? A Rubi ti ma hobby musico, ma hobby artista. Dus e a Rubiano mes da hobby inventivo e resilient. E mi te chiede maniera Evelyn sta siendo ponendo tu gente ben junto da un eccellente maniera pa sali fe sei e hendano che te ba aiuta. Exponer Costa Novo. E o único coisa que não preocupação, mas desperta está que uma estrutura só também faz. E tem gente excelente e brilhante de estrutura, mas tempo, time is of the essence. Mas tem que tomar decisão rápido hoje em dia. Não para long term, mas para sacanos ver aqui. Não tem tempo para analisar demasiado. Correto. Verdade, não sim,
The bus is coming. There's a time of thinking and there's a time of doing. No? Sí, a time sí. of doing. Taki, taki. Pero los ángeles surprised también, Sí, sí, no. Los ángeles, mire que... Nobody's fault. It's nobody's fault. Es la cara tu gente by surprise. Sí, o sí. Que ven prácticamente mundo ahora poner cabeza para el endosimán. Más o menos endosimán, ¿ven? No, pero den mi cinco visa con Aruba Aqua Hobby Prudente y boom. Sí. Lastimamente no se depende de exterior. Kiko também está o next passo, de, a fase para a nossa economia. Sim, sí, como nós vamos abrir back. Sim. Sí. Verdade. Bom, que dia nós vamos abrir back? Sim, sí, que dia nós vamos abrir back? Que dia e como? Mirando outro país, tem outra situação, né? Da parceria, que é bom para começar a abrir back pronto, subject na gesondheidsdienst, e em alguma maneira, sei, de fase chiquito, não? Cosa abre manera está haciendo varios estados en América, ¿no? De fase, abre cosas, después abre un otro cosa, ya con esto va a abrir otro, y así va poco a poco abriendo nuestra sí. economía local. Pa, siquiera tiene algo que te mueve de placa y de economía. No, sí, me quiero traerse para adelante, la tú estás con nosotros, nuestro país está subiendo página de Facebook para lo que está Dr. Shiva. Avadurai está buscando para vir un senador del gobierno de Merca para hacer ese cambio en grande de Merca mes. Pero la noticia aquí es importante, si van a pasar el laboratorio Gilead a hacer un antiviral, a prueba de antiviral, no tengo el nombre ahora que es una manera de remedio, pero un antiviral muy poderoso, un de cuatro tumas, 125 casos para por tumas así de prueba, por 125 casos, 103 casos estaban grave, problema en el respiratorio, problema en la dicatura alto, y en 6 días tu gente walk out del hospital, con excepción de 2 casos solo de fallecimiento. El antiviral aquí, del laboratorio Gilead, da una promesa que quizás por 13 alivio para el mundo. Nos tiene un par de segundos, Ben, dos palabras al final y después paremos. No, un palabra chiquito, Julana comienza a abrir trove y nada más abre, bien con instrucción para capsalón, tú dices, va a jugar con la haciendo y sí, dice, entonces sí. Esta es una parte importante. Y lo que está, el remedio, tiene más remedio, más cosas que está on the horizon, va a jugar por mí, en verdad, si esta va a traer ayuda, y después dice, sí, y lo que está, nos van a visitar, lo que me visita está, pueblo sigue manera de estar comportar y cumplir con lo que está exigencia. Me está contento de entender, a ver mi naturaleza. Feliz a pedir disculpa para el mal comportación, o sea, está muy bom, está mostrando una madurez. Vamos a seguir así. Raymond, para la segunda. Lo que me quiero dedicar para la segunda es un compliment y agradecer a todos los first responders. Gente de medicina, policía. Etcétera. Wow, un trabajo increíble. Los nurses. Anyway, danke Jonan, mi quiera, mi te la invitación a Brits. Tu deseo de que vos un viaje más de programa al casa. Tú estás en la casa, nos espera de por informado debidamente y con experto aquí por traerse seguro una palabra de alivio, hope necesario para lo que está en condición emocional, espiritual de cada uno de nosotros aquí en Aruba. Keep looking up. Hope es importante, invitándolo para otro programa de al caso de otra oportunidad, de otro viaje. Dios quiera.